O único prefeito realmente bolsonarista, lacrador, que conseguiu alguma coisa em uma capital foi o tal do Abílio Brunini, lá em Cuiabá, capital do Mato Grosso. O único. A pergunta que fica é: se Bolsonaro é tão poderoso, é tão influente, por que que ele não conseguiu eleger mais prefeitos nas capitais? Resposta: ele não é tão poderoso, ele não é tão influente. Um dia ele foi. Hoje não é mais. E o Centrão, né, aquela direita clássica, sabe interpretar perfeitamente isso. Por que é que o Centrão, por que é que a direita vai lutar para, por exemplo, dar anistia para Bolsonaro, se Bolsonaro não garante voto nem para prefeito, imagina para governador. Então, é óbvio que a direita vai se movimentar em direção a outras opções, de repente o próprio Lula, de repente outros nomes, mas Bolsonaro é carta fora do baralho. Foi isso o que essas eleições mostraram.